Maluco! Ó, o outro fez a curva no grau, tá? Ó, drift. Drift também, vai. Olha o pau do drift agora. Tá, porra, rapaziada. Mano, vocês ouviram isso aí, mano? Olha isso. Tá, porra, mano. Que da hora. É, disse que não aguenta. Tô dando um banho aqui agora. Acho que a câmera deve ter molhado também. Vou limpar, peraí. Tá, poxa, moleque. A mais, hein? A mais, hein? Tá, pô! Meu irmão, viado! É? Caralho! Apareceu o sábado, meu, meus pêsames pra você, velho! É nóis, cara! É pra ele! Caralho! Era o irmão dele, rapaziada! Faleceu lá, mano! Foda, né? Nossa, olha que levou com lá em cima. Eu vou ter uma dessa ainda. Tá gravado, vocês vão ver. Nossa, que carro lindo, mano. Posso ver ele como? Qualquer lugar, filho, que ele errou com ele. Uhul! Entramos pra via. As duas faixas agora. Cadeiro. Mano, quando ficou a música na cabeça, toda hora eu fico cantando. Vocês assinam, hein? Opa.
Olha ele aí, ó. Moleque com 18 anos, tá vivendo muito já. Os caras vão fazer um gato. Olha o drift. Ah, pô, bom nome. Vamos fingir que tava. Eu já ia fazer isso mesmo, né? Vamos fingir. O Paulo errou o neutro ali agora, vocês viram, mano? Já comecei a bolar pra meter um migué. Quem nunca? Blá, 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 blá. Olha aqui. Olha o Landão com a bolha da minha amiga. Lander? Não, XTZ. Tipo, com a bolha da minha amiga. Da minha amiga. Uma tropa. Manda meu cachorro, manda, vai. Deve estar triste, mano. Olha a motozinha na chapa. Ah, não. Ah. Eu vou ter uma décima no Evoque das Novas, vocês vão ver. Eita, porra. Mentira, que ele vai parar o trânsito quase moné, não, mano. Caralho, eu queria o parceirinho do Alan pra gravar um vídeo meu, mas ele sumiu, mano. Será que isso foi papada? Outro cachorro. Vambora. Morre, ó. Ixi, vamos passar na TV, hein? Oh, peraí, oxê. Grava o meu. Vamos, show. Thank you.
Oxê! Acho que a minha placa de estampou, rapaziada. Hã? Quem? Hã? Caiu! Nossa, minha placa caiu, mané. O mano da Motul Preto acho que pegou minha placa, ele falou. Vamos devagarzinho aqui. Vamos ver se o moleque pegou mesmo. Aí, cara. Caralho, salvou, hein, viado? É nóis! Caramba, salvou mesmo. Deixar aqui quebrada. Caralho, da hora, cara. Agradece, parceiro. Se você ver esse vídeo aí, mano. Tamo junto. O Gabriel também salvou, que ele avisou. Aí, agradece, hein, viado. É louco, salvou. É nóis, parceiro. Aí, agradece. É nóis. Vai. Parou a via. Para tirar uma fotinha. Vai, câmera. Colocar aqui, ó. 5x. Toma essa. Mano, eu lanço todas lá no Insta, hein. Quem não me segue lá já me acompanha. E é isso. Olha o vídeo como tá saindo, como vocês veem. Ah, poxa. Ah, o Robin, vida louca. Mano. Olha o carro aqui, ó. Ah, era. Tamo junto, meu irmão. Menor colocou o pai dele. Tropa, a bateria tá descarregando, mano. Já desligou ali. Certo, meus parceiros? Então é o seguinte. Se finalizar o vídeo por agora aí, tamo junto. Deixa o like, mano. Não esquece de deixar o like. Tá ligado? E um dia ela vai estar com essa aqui também. Tô... Opa, parou. Ah, pô, os moleques também foi liso, né? Já saiu fora da pista. Puxa, um carro ali, Jumê. Acho que foi aquele cara do carro lá, será que derrubou ele?